Três carros e uma moto se envolveram numa pancada no contorno sul de Rolândia. O incidente fez com que um dos veículos inclusive pegasse fogo no local. Três carros e uma moto se envolveram em um acidente no contorno sul de Rolândia. O Corpo de Bombeiros esteve no local e prestou atendimento a quatro pessoas, entre elas duas crianças. Um dos carros chegou a pegar fogo e ficou totalmente destruído. O trânsito ficou interrompido na rodovia que liga Londrina a Arapongas. Então, as, eh, as solicitações, né, as chamadas que caíram aqui no nosso, na nossa central telefônica davam conta, primeiramente, de um, um veículo em chamas com possíveis pessoas no seu interior, com crianças inclusive. Então, a gente deslocou o mais rápido possível com as duas viaturas, né, com o nosso ABTR, com a ambulância. É, e só chegando no local que nós na verdade nos deparamos com a situação de três veículos envolvidos no acidente foi é, principalmente esse veículo que estava em chamas na verdade o carro praticamente todo consumido pelo fogo de onde estavam as quatro vítimas daí é, que que foram atendidas pela nossa equipe e ainda tinha dois outros veículos e a situação toda foi decorrente de, uma, de um vazamento de óleo, que a gente também não soube precisar de onde né, oriundo esse óleo. Um pouco ali, cerca de 500, 600 metros, antes do ponto onde esse veículo pegava fogo, é, e os, na, na descida né, do contorno, próximo à é ponte do Caramuru ao viaduto do Caramuru. Os veículos perderam o controle nessa, nessa poça de óleo, é, vieram rodando e esse veículo que, que se incendiou, o Voyage, ele atravessou a mureta e no impacto arrancou o tanque de combustível, então é, vazando combustível, né, é, espirrando combustível nas partes quentes do veículo, encandecendo, vindo a pegar fogo, é, provocando daí, um risco muito grande, queimaduras leves até no motorista, no pai das crianças, que teve ali uma presença de espírito muito grande para salvar as crianças, salvar a esposa de um veículo que já estava tomado pelas chamas. Certamente seria uma tragédia, uma situação muito grave, porque a cena, né? Eu acredito que os telespectadores aí estejam vendo ou já tenham visto imagens na internet dessa situação. É, o pessoal, muita gente parando ali, parando inclusive no sobre o viaduto, filmando. A cena, o carro, ele foi todo ele consumido pelas chamas, deu perda total, queimou tudo, tudo, tudo. Apesar de ser uma pista ali de que os veículos desenvolvem uma velocidade considerável, mas acho que pela pela situação do primeiro veículo rodar, balroar a traseira de um outro os veículos foram diminuindo a velocidade, é, só danos materiais. Aí as vítimas, como eu disse, as quatro vítimas da a nossa equipe atendeu. É, são todas oriundas do mesmo veículo, do Voyage, que se deu perda total. É uma situação que a pessoa está né, trafegando ali tranquilamente pelo, pelo contorno e né, passa pela mancha de óleo, perde o controle e não tem jeito.